Fala aí galera, beleza? Hoje mais um vídeo no canal, né? Hoje é um paradiso, um Marco Polo G7, né? Ele foi automatizado, quem fez esse ônibus foi o Francisco, da Francisco Miniaturas, tá? É de um cliente meu, do Edson Mena, e ele pediu para mim fazer a automação do ônibus, né? Então foi feita toda a eletrônica para ele funcionar. Foi colocado um rádio Futaba, um 4YWD, ele tá com MFC, tá? E toda a parte mecânica tá minha. Vou ligar ele pra vocês darem uma olhadinha. Vou ligar aqui o rádio. Vamos lá. O ônibus tá ligado, né? Então aqui, ó. Pisca alerta. Desligou. No meio aqui, ó, é a buzina. É o mesmo funcionamento dos caminhões, né? Para baixo a parte de iluminação. Tá vendo? Então assim, ó, ele tá com iluminação em cima, no mídia, farol, a iluminação lateral, a traseira em cima também e na lanterna, tá? Então mais um toque aqui, ó, o segundo toque é o farol baixo, tá? E o terceiro toque é o farol alto. Tá certo? E tem a seta também. Os dois lados. Ficou bem bacana. Pra andar aquele mesmo esquema. Primeira. Segunda. E aqui a terceira. E aqui a ré. Ficou bem bacana esse ônibus, viu? Muito bonito mesmo. Foi feito da aviação Pluma, né? Então, é isso aí. Espero que tenham gostado do vídeo, tá? Eu vou pôr ele na pista, lá pra vocês darem uma olhadinha, ele andando na pista. Beleza? Valeu, galera. Obrigado.